Uma vitória tranquila do Botafogo hoje aqui no estádio Nilton Santos em cima do Resende, colocando o time alvinegro agora na vice-liderança do Campeonato Carioca. Demorou um pouquinho para furar o bloqueio da equipe do Paulo Campos, né, Álvaro? Mas depois que o Tássio abriu o caminho para a vitória, ficou mais tranquilo para a equipe alvinegra. Sem dúvida, Evaldo. O primeiro tempo foi muito difícil, né? Porque o Resende se mostrou um time bem organizado defensivamente. Não dava muito espaço para o Botafogo jogar no seu campo. Mas o Resende também não ameaçava muito, né? Na verdade, no primeiro tempo, apesar do empate sem gols, todas as oportunidades criadas foram do time do Botafogo. Dois chutes de fora da área, do Thomas e do William Arão, que obrigaram o goleiro Arthur a fazer duas defesas difíceis. E quando a bola passou pelo Arthur, os dois zagueiros apareceram para salvar em cima da linha, numa cabeçada do Diego Jardel e num toque do Gilberto, que chegou a passar pelo goleiro, e o Rogério, sobre a linha do gol, conseguiu evitar que o Botafogo fizesse 1-0 ainda na primeira etapa. Pois bem, veio o segundo tempo, e estava muito claro que a proposta dos dois times era muito diferente. O Botafogo tomava iniciativa, atacava, apesar de esbarrar na falta de criatividade do seu meio-campo e nessa boa organização defensiva do Resende, mas o Resende só se defendia. O Resende, no primeiro tempo inteiro, teve duas oportunidades dadas pelo Botafogo. Primeiro, numa saída de bola errada do Carleto, que resultou num chute do Gustavo de fora da área, bem defendido pelo Jefferson, e depois numa saída de bola errada do próprio Jefferson, que tentou sair jogando com o Gerson. O Gerson perdeu a bola para o Gustavo, ele dividiu com o Jefferson, e na sobra o Léo Silva chutou por cima do travessão, o lance mais perigoso do Resende em todo o jogo. Pois bem, veio o segundo tempo e havia aquela expectativa, né? Porque se o gol demorasse a sair, a partida podia ficar um pouco mais difícil. O time passa a jogar também contra o relógio. Mas logo aos 9 minutos, uma bola levantada na área pelo William Arão encontrou o Jobson, que disputou de cabeça com o Gabriel. A bola sobrou para o Diego Jardel, que chutou a queima-roupa. O Arthur fez uma grande defesa e no rebote o Tássio fez 1-0 para o Botafogo. A partir dali o jogo mudou. O Resende precisava sair um pouco mais para o ataque para buscar o gol de empate. Ao tentar sair, ficou muito mais vulnerável. Aos 16 minutos, o Jobson aproveitou um lançamento precioso do Carleto, fez 2-0. Na parada técnica, o Paulo Campos fez duas alterações para tornar o time do Resende um pouco mais agressivo, mas o time não chegou a incomodar o Jefferson. Pelo contrário, o Botafogo teve a chance de ampliar com o Carleto, uma bola que o Edmilton salvou também sobre a linha do gol, e logo em seguida, uma jogada criada pelos três jogadores que entraram no segundo tempo. Começou com o Sassá, ele abriu para o GG, que acertou o poste esquerdo do Arthur, e na sobra, o Rodrigo Pimpão fez 3-0 para o Botafogo. Vitória merecida, vitória fácil do time do Botafogo, num jogo que só pareceu um pouquinho difícil até sair o primeiro gol. Depois do primeiro gol, se tornou muito fácil. Aí deslanchou, né? O Vasco é o líder do campeonato, o Botafogo segundo colocado, Flamengo e Madureira completam o G4. O Fluminense, que perdeu hoje para o Macaé, por enquanto está fora, mas ainda faltam 5 rodadas e o Tricolor tem chance de tentar chegar entre os 4 semifinalistas. Vamos acompanhar aqui na CBN. Até lá!